Fala galera, começa mais um vídeo aqui no canal. Eu vou assistir o burrinho. Assista aí. Deixa o like no canal. E rumo ao 180 inscritos, por favor. Bora bater essa meta. Na moral, bora bater essa meta. Assista aí. Ai, tá zero, velho. Uma é pra eu. Valendo uma é pra eu. São três gols. Cinco gols. Desculpa, cinco gols. Aí, bora, bora. Tu já tá pensando de bola aí, menino? É. Desculpa, essa mulher quase foi minha mãe. Desculpa aí. Não é pra filhar nele. Mas tá. 4 horas atrás. Eu vou
perna. O chapéu. Eu vou ver.